Oi, gente, eu sou o Pablo Fares e nós temos um encontro marcado na programação da Igapó FM. Igapó, tá no coração da gente! Oi, eu sou a Patrícia Pizzi, tô todos os dias com você na Igapó FM. Igapó, tá no coração da gente! Pega meu beijo! Igapó é...